Segura cabuloso. Segura cabuloso. Segura cabuloso. Mostra que tu tem preso e tu é bom, cabuloso. Ô, galo seguro. Mostra que tu é preso e tu é bom, cabuloso. Solta aqui. Calma, cabuloso. Calma, cabuloso. Ô, preso. Calma, cabuloso. Na lateral aqui, né? Solta, cabuloso. Solta, rapaz. Solta, rapaz. Solta, rapaz. Deixa eu ver aqui se você tá filmando aqui. Tá, faz a soltura. Galo cabuloso na pegada, hein? Mais de 15 dias em casa, sai aí, nós faz o serviço. Vamos lá aí pra Rocine, Rocione, Aldo, Michel, Valmir, Fabiano, Aurino, Irã, Major Edinaldo, pra Mistinha e pra toda a galera aí. Isso é galo cabuloso, hein? Hoje é 10/11/2022. Mais um que bate, mais um que fica. Galo cabuloso. Alô pra Joab, Dondon. Dá um alô pra Omar, Gilmar, Anderson. Dá um alô pra Carlos Eduardo. Dá um alô pra Bruno, pra Diego. Tá valendo aí. Isso é galo cabuloso, hein? Hoje é 10/11/2022.